Fala galera, DR18 Gamer aqui na área com vocês para mais um vídeo, rapaziada. Galerinha, primeiramente, como sempre aí, quero avisar vocês que querem acompanhar de perto o canal, não perder vídeo nenhum, nenhuma live, nenhuma novidade do canal, curtam nossa página no Facebook e sigam a gente no Twitter, galera. O link dos dois vai estar aí na descrição, beleza, galera? Então vamos lá, galera. Hoje vamos jogar aqui a Copa do Desafio Online. Estávamos em live aí, ganhamos essa Copa do Desafio Online, já ganhamos até um empresário especial, mas se a gente ganhar, a gente roda aqui uma vez aqui pra vocês que gostam. Se perder, a gente não vai rodar, não. E ganhamos 6.600 GP. Aí, era como era a primeira vitória do dia, é o normal, eu pensei que ganhava mais GP. A galera falou pra mim pra montar um time todo da Liga Inglesa. Desculpa aí a voz falhar, galera. Tá brabo. Aí montamos aqui esse time aqui só de jogadores que atuam na Liga Inglesa, galera. Nosso time vai ser esse aqui, que vai pra campo. Vamos ver, né? Vamos ver como que vai ficar. Vamos ver se realmente dá bastante GP. No final aí da partida, a gente... vamos ter certeza. Vamos lá, Copa do Desafio Online. Vai ser complicado, né? Os caras tudo com o time fortão. A gente aí com um time bom também, mas não um time top. Pode ver que todos os jogadores aí vai aparecer o troféuzinho, ó. Olha lá, todos eles, titulares e reservas, aparecem o troféuzinho. Então, todos eles da Liga Inglesa. Vamos lá, galera. Vamos lá. Vamos botar uma pra pesquisar a partida aqui, galera. Também quero agradecer a todos vocês que participaram da nossa humilde live ontem, galera. É sempre uma honra ter cada um de vocês aqui no nosso humilde canal, seja em vídeo, em live, em comentário de vídeo. Top, galera, top, muito bom ter vocês aqui, brigadão pela força de sempre. Agora vamos dar uma cortada aqui no vídeo para não ficar muito grande, galera. Galerinha, achamos aqui o Wallace Underline Ninão. Vamos ver aí o time do amigo, como que está. Vamos ver, corintiano. Ai, meu Deus, vamos aqui. Vamos ver, galerinha, top. Ele vem aí com check no gol. Na zaga, Thiago Silva e Pepe. Lateral direita, Dani Alves. Lateral esquerda, Felipe Luiz. Meio campo, Pogba, Kroos e Rakitic. Ataque, Messi, Neymar e Ibra. Minha voz hoje tá brava, galera. Deve ser porque eu fiquei falando muito na live. E nós vamos a campo com De Gea no gol. Na zaga, Koshi ali e Mustafi. Lateral esquerda, Ben. Lateral direita, Azpilicueta. Muito tempo que a gente não joga com lateral, hein? Volante, Pogba. Meios atacantes, Hazard e De Bruyne. Ataque, Mkhitaryan, Agüero e Ibra. No campo, no banco temos aqui Coutinho, Giroud, Smalling, Yaya Touré, Santi Cazorla, William e Courtois, galera. Então, galera, vamos aí. Não estamos acostumados a jogar com esse time aqui, mas é um time forte. Time dele melhor que o nosso. Vamos ver aqui a pontuação do amigo. 857 pontos, galera. Uma pontuação alta. Nós temos aqui... deixa eu ver aqui. 923. Mas... estamos vindo 7 vitórias, nem eu sabia. Mas... acostumado com o nosso time titular, né? Esse aqui não é o nosso time titular. Tem alguns titulares, poucos, mas tem. Então é isso aí, galera. Vamos focar. Galerinha, estamos aqui no estádio del Novo Triunfo. Pra DR18 Gamer. Caramba, já deu erro aqui no headset, mano. Agora chega de confete pra lado a lado e vamos pro jogo. Galerinha, desculpa aí o probleminha no headset, cara. Meu headset tá ficando ruim. Toda hora ele desconecta aqui sozinho, galera. Então, vamos lá, galera. É isso aí. Rolou o melão. Espero que não dê mais erro aí no headset. Colou ali pro Pogba. De Bruyne. Já chegou tocando errado. Ibra. Pra Hazard. Hazard. Passou ali em cima o Agüero. Foi pra ele. Peter Cech saiu ali. Já sai jogando com o Kroos. Kroos. O Lionel Messi. Ataque dele monstro, hein. Messi. Carrega. Denis ali. Na marcação. Messi olhou para a área, cruzou para o Ibra. Boa, vem Pogba, vem Pogba. Não deu. Bem, olhou. Agüero pediu, foi para ele. De calcanhar ali para o Ibra, não conseguiu. O time dele já recupera ali, temos que tomar cuidado com esse ataque dele. Pogba, Agüero, Ibra.
Dominou. Ai, mano, eu ia lançar aqui embaixo pro Mkhitaryan, mano. Olha só, bolão pro Messi, ele é perigoso. Tentou o corte coxinha ali, boa. Bate nele, sai. Não saiu, tocou ali pro Daniel Alves. Carregou, um dos melhores laterais direito do jogo e do mundo. De Bruyne, tocou. Boa, Spiliqueta. Tentou o passe ali, errou. Pogba, tocou. Luiz Felipe. Boa, De Bruyne. Pogba recupera de novo. E faz o lançamento. Ele vai tentar o cruzamento pro Ibra. Foi pra ele. Mustafi tira. Já é o segundo cruzamento que ele tenta ali pro Ibra. Vamos tentar anular esse cruzamento dele aí. Tentamos ali uma tabela ali com o Ibra. Não deu. Luiz Felipe. Boa coxinha ali. Boa. Ibra. Pogba. Raza. Ai, mano. Boa, Pogba. De Bruyne. Ibra. Mkhitaryan. Passou o Ibra. Foi pra ele. Ai, mano. Caramba, que merda. Levantou a cabeça e abriu a jogada. Messi. Pra pegar a bola dele é difícil. Pogba. Passou ali coxinha ali. Boa, por enquanto uma ótima partida de coxinha ali. Agüero. Já perdeu. Que merda. Já saiu jogando ali com o Kroos. De Bruyne. Neymar. De Bruyne. Boa, boa, Raza. Pogba. O amigo aí com mais posse de bola. O amigo tá bem no jogo. Boa. Mkhitaryan. Ibra passou pedindo. Foi pra ele. Ai, Pepe não vai dar esses mole, né? Pepe não vai dar esses mole. Messi. Tentou o passe ali. Como eu sempre falo, o jogador quando tá sem seta ele vira um zumbi. O amigo joga bem. Lançamento ali. Vai procurar o Ibra. Foi pro Messi. E é o gol do Corinthians. No terceiro ou quarto cruzamento ele conseguiu. E é 1-0. Como sempre fala, a maioria dos nossos vídeos começa perdendo. Mas ele vai sempre procurar lateral. É daquele estilo de jogador de pés 2017, né? Só sabe jogar assim. É só assim, cara. A jogada do cara é isso. Só no bug. O cara até que joga bem, cara. Podia tentar uma jogada trabalhada, mas não. Os caras tentam jogar no bug do jogo. Então, nós também temos o Ibra. Eu não sou de jogar muito no cruzamento, mas... A Ibra, que passe ridículo, Ibra. O passe por entre os zagueiros. Ah, impedido, mano. Está impedido, bandeira marcou. O PES e o Nike. Peter Cech ficou só olhando. Sorte. Foi por pouco, hein? O ataque começou, tinha certeza absoluta. Ibra, vai ganhar dele aí. Mkhitaryan, tocou pro Ibra, já cortou. Um bolão pro Mkhitaryan. Vai para a área, Ibra, vai para a área. Olha só quanta habilidade. Vai, Agüero. Ah, mano, Agüero é baixinho. Tem que ser pro Ibra. Tem que ser pro Ibra. Tem que fazer gol de cabeça nesse corno. Muito forte. Muito forte. Pera lá, que pretensão, né? Tava check. Demais, cara. Vai, vai, vai. Ai. Boa. Chega com tudo e recupera a bola. Mais um passe ridículo, Cross. Ibra. Mais um passe ridículo, Ibra. Ah, merda. Boa, Mustafi. Hazard colocou a bola na frente. Acabou com a festa do ataque. Boa, boa. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Ai, Ibra, tu é muito lento, mano. Por isso que não é meu titular, cara. Uma boa jogada. Ah. Vou marcar aqui os ponta dele. Dominou ali pelo lado direito. Vamos ver o que acontece. Messi. Ai, ai. Toma. Fiquei com a impressão de que não foi falta, mas o juiz marcou. Toma uma pancadinha pra ficar esperto. É aquela tal da falta tática, falta de jogo. Só não podemos tomar o gol de falta aí. Messi.
se ajeita por ali para fazer a cobrança. Vamos lá, meu goleiro, pega essa bola. A falta é até melhor que pênalti para ele. Ele chuta muito. Boa, isso aí, na tua mão. Vem, Ivo. Só tem que aparecer alguém para jogar com ele. Isso. Alto. O chute foi ótimo e a defesa foi melhor ainda. Todo mundo trabalhou muito bem agora. Não! Porra, tô com essa bola no Ivra, mano. Faz, Ivra. Isso! Isso! Vai ser jogo de cruzamento. Vai ser jogo de cruzamento. Vai ser assim. Cruza daí que eu cruzo daqui. Quatro cruzamentos contra dois. Vai ser mais, mano. Vai ser um jogo feio aí de vocês assistir, mas infelizmente contra esses bugueiros, só faz gol de bug, tem que jogar assim, cara. Tem que jogar assim. Então é isso aí, galera. E vamos pro segundo tempo, galera. É, galera. E rolou o melão aqui pro segundo tempo, galera. De um pra gente, um pra ele. Começa o segundo tempo. Um passe. Boa. Rasteirinho, beleza. Aí, foi pra... bem no lance, fez o corte. Boa, vai, DG. Lá pra frente pro Ibra. O goleirão tentou encontrar alguém lá Ibra na frente. Ibra, não aceito isso. Não aceito tu perder essa bola no alto, não. Agüero. Casa. Toca pro goleiro. Ai. Por que esse passe? Vamos bem. Fez, boa antecipação. Boa. Ali, matou a jogada adversária. Boa. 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 Casa. Ai, mano. Eu ia mandar no Ibra, mas se eu mando no Ibra, ele pega. Perde esse lance. Não sei não. Tô achando que esse passe aí tá comprido demais, hein? Pega, Pogba. A espiricueta. Boa, garoto. Galera, tá dando nem pra narrar aí. Ele deu um chute focado aqui no jogo. Tá certo, passou. Tá certo, bolão pro Agüero. Ah, mano. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu pra fazer mais nada. Que bolaça. Boa, Mustafi. Ih, não deu sorte. Tá não. Bola. Foi porra, não tava ainda. Olhei no mapa, mano. Que isso? Aquele passe maravilhoso, né? Aí tava pra caraca, mano. Mas eu ainda olhei no mapa. Vamos lá, vamos lá. Zera, Benz. Boa. Vai, Iba. Bateu pra frente. Peguei. Boa. Calma. Ah, Ibra, cara, eu acho o Ibra muito lento, mano. Muito lento, cara. É igual o Iniesta, cara. O Iniesta não é meu titular porque eu acho ele muito lento pra tocar a bola, mano. Também quando toca é. É passe de mestre, mas. Bom lançamento, hein? Sai. Puxei ali. Ele tentou fazer tudo sozinho e acabou. Vamos tentar ganhar com esse time um pouco mais fraco que o dele. Um passe rasteirinho, beleza. Que belo lançamento. Caralho, belo lançamento, pelo amor de Deus. Ficou com a bola na tentativa da enfiada. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. Sai, calma. Calma. Ai, Mkhitaryan tá muito lá na ponta. Casa. Mata. Porra, em cima dele, mano. Espetacular a defesa do goleiro. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Ela ai, meu agora. Deus! Já fez gol, né? Mas agora não conseguiu. O time joga pra ele. Quase que ele faz mais um. Tá, não. Mata! Mata, garoto! Mata! Tá aí. Ele é lento pra chutar, lento pra tocar, mas também quando chuta é um tiro. Boa, Ibra. Boa! Tá aí. Aí. Nossa, não podemos dar mole e deixar ele cruzar, cara. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. A cada 100 oportunidades ele marca uma 103. Boa. Meteu o bico, lá boa, lá em cima. Aqui. Ah! Essa bola aí, rapaz, foi lá pra frente. Está isso. Tudo fechado. Boa, ele ali. Sempre tem vai procurar as laterais. Pontas. Tem que marcar as laterais. Deu o bico nela, goleiro. Só que tem sempre aquela que não dá pra marcar, né? Aspilicueta. Boa, Aspilicueta, boa. Sai, sai. E não vamos, conseguiram sair, penetrar na defesa contrária. Agora é com Ronaldo. Messi. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Fez o passe por entre os zagueiros. Porra. Arriscou, calma, nossa. Chance. Boa, De Gea, boa. Lá pro Ibra. Ibra, tu não pode perder essa bola no alto não, hein. Porra.
tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Zero. Ibra atua. Ai, mano. De Bruyne. Vai ser pressão dele nesse finalzinho. Vai procurar lateral aqui. Não procurou aí, nos surpreendeu. Mas tem coxinha ali, pô. De Bruyne. Isso aí. Agora a gente vai. Drible de corpo, que ele achou que a gente ia tocar. Boa. Mkhitaryan. Tem espaço. Na lateral. Passou no meio do. Ai, mano, porque tinha três, hein? Se tivesse só os dois ali, ficava o dono na merda. Mata! Porra, um peidinho, mano. Mandou um peidinho, Ivo. Era um gol pra abrir dois de vantagem no gol. Não. Não dava pra ter. Isso, coxinha ali. Vai, não deixa cruzar, não. Aí, se cruzar, ferrou. Entrou, hein? Deixa cruzar, não. Futebol é um esporte coletivo. Deixa cruzar, não. Um cara que pode deixa cruzar, não. Vai entrar. Davizinho, deixa cruzar, não. Dois cruzamentos com um cachorro e ferrou. O que ele tem a dizer sobre esse gol? Olha, os caras têm uma maturidade de adolescente. Agora, se ele achar outro cruzamento aí, ferrou. Aí ele vira. Tiram pra tomar outro gol. Aí ferrou. 3-2 o cara, mano. Eles estão voltando pro jogo. Na verdade, o treinador mais está pensando na prorrogação do que no final do jogo. O que ele vai fazer para tentar definir o placar a seu favor? Ah, demorou, Agüero! Mas eu acho que foi mesmo a última chance. Demorou, mano. Agora vamos pra uma prorrogação, cara. Olha lá, 6 cruzamentos porque a gente não deixou ele cruzar um monte, mano. Vamos lá. Vamos lá, vamos pro segundo tempo da prorrogação, galera. Vamos lá. É, galera, vamos começar aqui o primeiro tempo da prorrogação, galera. De 2 pra gente, 2 pra ele. Olha lá, alguns jogadores visivelmente cansados, mas todos, evidentemente, sonhando em marcar o gol. Faz! Faz, garoto! Faz! Boa! Vamos deixar cruzar. Vamos deixar cruzar. Isso. Calma, tenta nosso amigo agora. Caraca, mano, que demora, goleiro. Qualquer não, mas a maioria deles. Mas o único que não podia ter deixado livre é quem fez o gol. Ai, mano. Eles conseguiram um gol de vantagem. Difícil, galera, difícil. Foi nada, gente, foi nada. Futebol é pra homem, pô. Isso aí. Vai. Categoria no passe. Quase peguei. Boa, vamos, Agüero. Ai, caraca, o Agüero e o Ibra são muito lentos pra tocar, mano. Vai pra lateral de novo. Vamos lá, vamos lá. Marcar Messi. Aqui, tentar marcar pra ele não cruzar. Isso aí, vai pra cima. Isso. Chegou isso. Firme e acabou cometendo a falta. Foi nada, senhor. Foi nada. Foi uma falta normal. Isso aí, ah, deu um amarelo, não tinha muito o que fazer, porque senão ele ia pra vai tocar ali pra cruzar. Jogou a bola lá pela ponta. Só não deixar cruzar. Ele parecia um bailarino. Só não deixar. Ah, jogada. Mentira, passou por dentro do meu jogador, mano. Meu filho, você jogou só de cruzamento, cara. É com forte. O pé aqui, tu não vai. Muito passe, difícil tu conseguir fazer alguma coisa, mano. Isso aí, Agüero. Isso. Agüero. Mostra como que se faz, Agüero. Ah, Agüero. Pra driblar, tu é rápido, pra correr, tu corre bem. Mas pra tocar, mano. E demora. Belíssima bola pelo alto. Mata, Mkhitaryan. Vai sair o chute. Acaba não, juiz. Acaba não, juiz. Acaba não. Acaba não. Acabou o primeiro tempo, galera. Vamos lá pro segundo. Vamos lá tentar manter esse resultado aí. Vamos lá. Vamos lá pro segundo tempo. É, galera, só aguentarmos aqui mais um pouco, vamos galera, mais um pouco. 15 minutos deste jogaço. Ai, meu Deus. Deixa cruzar, não. Ai, ferrou, vai cruzar. Cruzou! Pra fora! Depois ainda vem gente falar que isso não é bug. Adianta não, gente. Adianta não. Não adianta. Isso aí. Vamos cruzar uma zinha também? Vamos cruzar uma zinha? Vamos cruzar uma zinha? Toca pra trás. Vai lá, Espiliqueta. Ah, mano! Merda! O time pro ataque, hein? Olha ele só, um mano. Forte pra frente.
Igor, ah, já falei, cara. Sem cruzamento não vai fazer nada aqui não, mano. Fazer nada. Ah, era de primeira aí, bra, porra! Ih, agora com o pé, hein? Tua chance. Tua chance. Falei, cara. Falei, cara. Falei com o pé. Você só sabe jogar cruzando quando você tem chance com o pé, cara. A bola no chão, você tem que dar um jeito de cabecear a bola, cara. Aí, tua chance é agora, ó. Isso aí, ó. É, a maioria, a grande maioria desses caras que só joga assim cruzando, não faz nada com o pé, não faz nada, não consegue. Os caras ficam perdidos, ficam desesperados quando tá cara a cara com o goleiro. Se tivesse um jeito deles cabecear a bola no chão, eles cabeceavam. Vamos lá, não podemos deixar ele cruzar. Certo, tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Não vai fazer nada, meu filho. Chegou a vir a bola passando fazer por nada. Toda a defesa. Conseguiu chegar, mas na hora da conclusão. Ai, merda, eu tô pedindo pra tomar o gol, mano. Agora é com o Ronaldo. Passou muito bem pelo alto. Messi! Ah, mano, porra, dei molinho, mano. Caraca, dei molinho, a bola no pé do zagueiro, mano. Bola no pé do zagueiro. Ah, pênalti, mano. Caraca, dei molinho, cara. Sete cruzamentos, mano. Sete cruzamentos que a gente evitou um monte. Ah, vamos lá. Vamos lá. Olha os batedores dele pro nosso. Continua igual. E pra gente saber quem leva, vamos para os pênaltis. Vamos ver aqui. Vamos lá. Fazer o quê? Pênalti a gente não tem muita sorte. Porra, que merda, cara, que merda. No jogo normal e na prorrogação, a gente tomou um gol no finalzinho, cara. A experiência é sempre muito importante para a cobrança de pênaltis. Vamos lá. Principalmente quando se trata de uma decisão. Baines. Vamos lá, Baines. A responsabilidade vamos lá, do faz chute. Isso aí pra gente, mano. Faz, Baines. Faz, garoto. Boa! Boa, garoto! Boa! Assim fica fácil. Bola para um lado, goleiro para o outro, nem na tela aparece. Mertens vai ser o próximo a tentar o gol. Vamos lá, vamos pegar. Errou! Para fora! Isso aí! O PES United fazendo este vai ficar perto da classificação. Pô, perto da classificação, calma, meu filho. Vamos lá, Ibra. Faz. Boa, Ibra. Boa. Ele mandou pro outro. Ampliou o marcador das cobranças. Se ela entra, diminui a vantagem. A responsabilidade dele é muito grande. Ai, que burro. Dá zero pra ele. Peguei. Peguei. Só faltou o batedor aparecer com um cartaz indicando onde é que ele ia bater a bola. Mas eu que não tiro o mérito do goleiro. Lá, vamos lá, pode. Lá. Faz pra gente ficar bem encaminhada aí a classificação, mano. Classificação não, né? O título. Vamos lá. Faz, Pugba. Boa, garoto. Boa. O goleiro acertou o canto, mas não adiantou. O Corinthians tem que marcar para continuar vivo na disputa. Não consegue, né? Peguei. É o que eu falo, nem pênalti sabe bater. Bate pênalti de cabeça, meu. Bate pênalti de cabeça que tu faz. Bate pênalti de cabeça. De repente assim você consiga. Bate pênalti de cabeça. Como é que pode perder três pênaltis, mano? Se batesse com cabeça, fazia os três tranquilo, mano. Fazia os três tranquilo. Que eu falo, cara. Joga no bug o ano inteiro no PES. Joga no bug o ano inteiro. Quando tem as chances, não faz, mano. Não faz. Vamos ver aí. Caraca, com empate, a gente ganhou 7.900. Caraca, mano. Dá GP pra caramba mesmo, hein?
Dá muito GP, valeu mesmo aí a galera que falou. Se eu ganho esse jogo, eu ia ganhar uns 10 mil, 12 mil GP, mano. Caraca, vamos lá fazer o baú open lá pra vocês. Como prometido. E vamos aqui enquanto a gente vai lá pro baú open. Dá os salve de vocês, galera. Pra galerinha que pediu o salve aí. Vamos lá. Um salve aí pro nosso inscrito Samuel Pedro. Tamo junto, Samuel Pedro. Obrigadão pela presença de sempre no nosso humilde canal. Um salve pro Richard Dias. Salve, Richard Dias. Tamo junto, mano. Um salve pro Ricardo da Silva. Salve, salve, Ricardo da Silva. Um salve também pro Alan Gomes. Salve, Alan Gomes. Tamo junto sempre. Obrigadão pela moral de sempre de compartilhar nossos vídeos aí, cara. Deixar os likes, compartilhar todos. Tamo junto. Um salve também pro Eymar Rodrigues, outro amigo aí que compartilha nossos vídeos. Deixa like sempre aí, valeu Eymar. Um salve também pro Luiz Gold. Luiz Gold tem canal, galera. Quem quiser dar uma olhada aí no canal do amigo, dê uma olhada lá, gostando, se inscrevam e ativem o sininho, galera. E um salve também pro Diogo Gamer. Salve, salve Diogo Gamer. Também tem canal nosso amigo Diogo. Quem quiser dar uma olhada lá no canal do amigo, gostando, se inscreva e ativem o sininho lá pra não perder nenhuma novidade. Vamos aqui pro Ball Open. Não tem ninguém que me interesse, nem bola preta. Nenhum jogador aqui me interessa nesse empresário. Vamos lá, e veio bola. Buga, buga. Não bugou, não bugou. Quem é o bola dourada que veio? É ele. Saúl, do Atlético de Madrid. Então vamos ficando por aqui, galera. Vamos ficando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo aí, galera. Pena que foi contra um cara que só cruzava, mas mesmo assim ainda conseguimos a vitória. Desculpa aí que tem gente que só joga assim no cruzamento e não gosta que fique reclamando que joga só no cruzamento. Mas pra mim, que jogo PES desde o começo, quando era o Inning Eleven ainda, Superstar Soccer, eu não acho legal a pessoa jogar só no cruzamento. Se você joga assim, ok, desculpa aí pra você que tá assistindo o vídeo, mas é minha humilde opinião. Jogar assim só no cruzamento o jogo inteiro, pra mim, não é jogador de PES. Não merece ser considerado como um jogador de PES. Beleza? Gostou do vídeo? Deixa aquele like maroto. Se não for inscrito no canal, gostar do nosso humilde conteúdo e for acompanhar, galera, se inscreva e ative o sininho, beleza? E antes de finalizar, quero recomendar pra vocês aí o canal do Mano Léo Games, galera. Mano Léo Games aí, canal top demais. Vale a pena vocês darem uma olhada no canal do amigo, que é top. Focado em PES aí, canal do amigo tá aquecendo rápido, por merecimento, cara. Então, dê uma olhada lá. Gostando, se inscreva e ative o sininho, beleza? Então, um abração e tchau, tchau, galera!